Sandro, vinhas para esta segunda manga já com o título nas mãos, mesmo assim o primeiro lugar foi aquilo que tu mais quiseste fazer e a dar um espetáculo aqui em Águeda. Como é que sentiste a correr nesta pista tão internacional? Senti-me bem, não consegui arrancar na frente, mas rapidamente me pus na primeira posição, depois foi só gerir e me divertir. Bem, e deste aqui um espetáculo bonito de se ver. Para o ano vais estar já numa classe acima ou vais-te manter nos 85? Para o ano já vou subir para a classe de MX2. Bem, já estás um homem feito então, não é? Olha, parabéns pelo teu campeonato e pelo espetáculo que deste aqui em Águeda e em todo o campeonato de 2020. Obrigado, também quero agradecer à minha família, a todos os meus patrocinadores e à minha equipa Motor Race. Então até já.